caos surge a luz. Linhas e mais linhas são projetadas aos olhos assustados de um corpo que cai, de quem está partindo, deixando de viver. Mandala, vertigem, metáfora da vida e da morte. O homem vive em sua obra. Boa noite. Quero agradecer a presença de todos e quero convidar agora o professor e artista plástico Arlindo Daibert, que vai fazer pra gente algumas reflexões sobre o filme O Corpo que Cai. Onde está a obra? Vive o homem. Preciso transformar meu tédio cotidiano num exercício de humor. Negro, naturalmente. Bandeirolas e araras. A grande quermesse nacional. Filho de uma civilização solar. Desde criança, o ato de ver me marcou muito. Possuir o objeto visto era como aventurar-me no mundo das imagens. Eis aqui o calendário de um artista de 41 anos. Nasci em Juiz de Fora, Minas Gerais, em 1952. E morri em 1993, nessa mesma cidade. Vivi, como disse um crítico, um complexo diálogo entre dois polos, um sombrio, intrincado, caprichoso, e o outro cerebral. Isto é, nem que seja sobre o fio da navalha da loucura. O ibê lobisomem vomita a borboleta azul. Beija-flor encarnado, coração de criança transformado em pássaro que voa para longe, minúcias e finezas. Eterno tempo, eterno. O ano é a soma dos dias. Este caminho de retorno ao começo do círculo é caminho de mágica progressão. Como a vida, exercício do progresso, do somar, do justapor. Nenhum calendário é real, é simbólico, circular e de eterno retorno. Todo calendário dura o tempo exato entre o nascer e o morrer, o ser e o devir.
O cinema é uma casa imensa, escura e mágica, onde o irreal se materializa, onde eu sinto uma estranha sensação de prazer físico. Caixa bandeira, que nitidez devora hoje o teu espólio? Quem disciplinou os teus guerreiros? Quem os cegou com um ácido e clareza? Repara, dentro do inferno, dentro da figura, move-se como um planeta, o corpo silêncio. Espero não ter destruído a fantasia de ninguém. Só me interesso pelo meu trabalho. Mas não se esqueça, por mais frágeis que possam parecer, o que realmente fica é o papel, é a tela, é a obra de arte.